Na foto estão os quatro pais agrônomos com quatro filhos agrônomos, e o grande detalhe dela é que os oito têm o mesmo nome. Esse que é a característica ali. É, eu sou o mais velho dessa geração. O filho do Eloyzinho se formou agora, e o Joãozinho e o Luciano estão estudando ainda. Provavelmente também devem fazer parte da segunda geração de diretores da associação. Não ganham nada com isso, tem paixão por isso, tá certo? Gostam da expor, gostam de expor cavalo, de fazer a expor, tá certo? Não levam vantagem nenhuma. O público está nos prestigiando, a feira está indo muito bem. O Otávio, começamos a trabalhar junto em 1993. Na terceira exposição pecuária dessa época nova, ele politicamente ele é sobrinho do seu Celso Pacheco, né, que havia concorrido na eleição com o então prefeito Waldemar Bauap, e ele assumiu um cargo chave dentro dessa comissão organizadora pós Milton Mira, pós o ano de 91, 92. E tinha muita confiança no nosso grupo, conseguiu neutralizar as questões políticas, todas as cicatrizes que ficaram naquela eleição, porque quando há dois lados políticos, o Otávio era do lado oposto. Aqui a política é fora da exposição, por isso que tem esse sucesso também. A família Almeida Prado também, como assim a família Pires de Campos também. Então, como Jaú é uma cidade de muitos descendentes Almeida Prado, Bocaina tem lá os Pires de Campos, aqui em Jaú também, e eles são ligados ao cavalo, assim como os Junqueira também são ligados à manga larga. São gente muito firme, muito boa, trabalham para a exposição, trabalham para Jaú aí. Cada um de nós tem a sua atividade e a gente acaba se dedicando uns mais, outros menos, mas todos voluntariamente. Você pega o caso do João Sérgio, se dedica o ano inteiro. E algumas atividades não necessariamente tem que participar o ano todo. Então, de uma maneira ou de outra, todos voluntários e se dedicando na medida do possível para fazer a feira acontecer. E Jaú tem tudo a ver. Eu acho que começou o cavalo, foi desenvolvido uma linhagem de cavalos aqui de Jaú que é o que mantém, o que toca, e politicamente nós temos muitos associados à Associação dos Criadores de Cavalo Manga Larga.